Lex Crew. Simboliza força e concentração. Ingredientes criados com toda dedicação. Crescendo e batendo metas, essa é nossa missão. Criamos a melhor creatina de toda a nação. Sempre elevamos o nível. Nossos produtos ninguém supera. Produção de alto nível. Somos treinados pra essa guerra. Nosso instinto é produtivo. Só vencedores aqui impera. Quem pilota tudo isso é o presidente Marcelo Bela. Cave preta, cave preta. Ideologia Black School, cave preta, cave preta, quebrando a concorrência. Let's go. No feeling, just results. Olá, senhoras e senhores, começando mais um Black Skull Podcast. Hoje, programa especial, diretamente da APAS, um evento muito importante, inclusive que é o segundo ano que a Black Skull participa. E, obviamente, viemos prestigiar e mostrar esse universo que a Black Skull monta dentro dos eventos. Porque a Black Skull, quando vem, ela vem de verdade. E traz Hot, e traz Moto, e traz as Alexandras, que hoje vocês vão conhecer melhor as Alexandras. Quem são elas? Onde elas vivem? Eu estou um tempo já para entrevistá-las, mas aproveita o QR Code na tela para para comprar os produtos da Black Skull durante o programa. Tá? Hoje eu vou dar um giro geral aqui, falar com o Marcelo Bela sobre as novidades, falar com o público. Tem um lançamento que a gente está lançando aqui, creatina em goma. Ai, eu não sei se eu uso creatina no limão. Você toma creatina? Tomo creatina. Como? Ah, com carboidrato, com alguma fruta, porque a absorção da creatina você precisa consumir com carboidrato. Pois é. Eu diria que a creatina turbo é a combinação ideal, inclusive. Ela é prática também. Mas você imagina que praticidade você mascar uma goma e consumir a creatina? Então aproveita o QR Code na tela, já compre sua creatina, já compre seu Whey Drink, Whey Bar, seu Whey Protein, o que você precisar aí na sua vida, né, que a gente vai se ter um desconto especial durante o programa. Bom, vamos falar com as meninas, deixa eu sentar direito aqui, que esse hot aqui, já saí na rua com ele, tá? Eu saio na rua com ele, até Ana Paula Leal, um dia eu tava aqui na Juscelino com esse carro, ela me manda mensagem: Ju, seu maluco, o que você tá fazendo no meio da rua com isso? Ana Paula Leal viu tudo. Bom, Alexandras, nome de nascença? Alexandra Samara. Nome de nascença? Alexandra Marques. Isso foi uma coincidência ou foi uma imposição vocês estarem juntas? Imposição de Deus, eu acredito. Com certeza. Você mora onde? Curitiba. Você mora onde? Curitiba. Vocês se conheceram como? Como que é a história de vocês? Nós nos conhecemos em um evento de música. A gente já se conhecia através do Orkut. Aí, do nada, um dia eu fui num evento de música, ela tava, e, nossa, você aqui? E aí a gente já começou a conversar mais ainda pela internet. Aí, um dia, nós fomos chamadas para o mesmo evento paranaense da Black Skull, que a Black Skull fez, o primeiro, acho que um dos primeiros lá de Curitiba. E aí a gente se encontrou por coincidência, as duas ali, uma não acreditando, vendo a outra ali, sabe? Foi, dali a gente não se largou mais, amizade pra vida. Bom, né, trabalhar com uma amiga assim. Você fazia o que nessa festa que vocês se encontraram, nesse evento? Eu trabalho com música, sou cantora, então, além do mundo fitness, eu também sou artista. Maneiro, velho, agora... Sempre que a gente entrevista um repórter, um jornalista, quando entrevista um cantor, sempre fala, dá uma palhinha, né? Todo mundo te pede. Dá pra você dar uma palhinha de alguma coisa, mesmo com esse som ambiente? Com o som ambiente? Tá, vou tentar. Improvisa aí, vamos ver. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me water spring is like Júpiter and Mars. Nacional, senhoras e senhores! Cara, vocês não são só bonitas, vocês são muito talentosas. Vocês. Agora sim, vamos aos detalhes. Essa meia maquiagem, digamos assim, meio rosto, demora quanto tempo para ser feito?
Bom, do horário que eu acordo, só dá tempo de tomar um cafezinho preto e eu já inicio a traçar. Faz? Eu mesma faço. Então, que eu desenho desde criança, né? Eu fui artista plástica e aí essa arte ainda me acompanha no meu trabalho de hoje. Daí você é artista plástica, então? É, dá pra se considerar, porque é uma pintura no rosto, né? Daí, até fazer a maquiagem, se produzir, a gente terminou exatamente às 2 horas. E aí você fica o dia inteiro, né, quando você tá trabalhando com essa maquiagem, que ficou linda, por sinal. Você vai mudando de acordo com o evento, aí você cria, como que é o processo de criação da história? Eu crio a partir de significados que a vida me traz, algumas coisas da vida. Por exemplo, esse cinturão, eu me inspirei no Leão de Judá, que está sempre protegendo a rainha Black School e a marca. Estou inspiração. Estou falando, sempre me perguntam, e aquelas meninas, e as Alexandras e tal? E é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de conhecer melhor o trabalho de vocês. Que bacana! Você vê que quanta arte envolvida, né? Quanto talento envolvido. É, porque você vê, elas são lindas, estão aqui sempre ilustrando o evento, mas são duas artistas, grandes artistas, que tem muito trabalho, né? Que tem muito trabalho, é cansativo, né? Mas é gratificante, né? Isso mesmo. A aceitação do público é o que paga toda a nossa dedicação e capricho. A gente fica muito feliz. Faz maquiagem também? Também. As minhas sou eu que faço. Hoje a maquiagem tá mais menininha. Mais menininha, entendi. Mas às vezes eu venho com umas maquiagens assustadoras. Você já acabou um evento assim? Vai ter uma festinha, vai ter uma bala? Vou assim mesmo? Já rolou isso? Não, a gente não aguenta. Não aguenta. De cansaço? Ah, a gente no máximo chega, pede um iFood ali, come. Aí prepara o figurino de amanhã, arruma o quarto, porque ele vira de ponta cabeça. E aí a gente acorda para fazer todas as repetições no mesmo dia. Cara, já vamos passar o Instagram de vocês. Qual é o seu Instagram? Alexandra Black Frost, com F de faca. Seu Instagram? Xanda Kavitch, com CH. Xanda com CH. Bom, agora a gente quer ver de corpo inteiro esse look aí, como é que ficou. Vamos lá, para finalizar nossa entrevista aqui diretamente da APAS, Black Skull Podcast diretamente da APAS. Olha essas mulheres, olha essas talentosas meninas, não precisa nem de ajuda, porque ela dispensa ajuda. É esse aqui, essa foi a história dessas meninas talentosíssimas, são as Alexandras, de verdade, nome de nascença, e o talento também é de nascença, né? Então, hoje vocês conheceram um pouco mais das Alexandras, adorei. Tá? Estaremos aqui. Black Skull, No Feelings, Just Results. Volta aqui na APAS, agora vamos falar sobre o produto, porque afinal, o show é muito legal, mas os produtos são a essência da empresa. Tô com a Dai, nossa querida, ela que manja de todos os produtos, aliás, eu tô devendo uma aula, né? Ela ia me dar uma aula, vai me dar uma aula, pra aprender os detalhes dos produtos, mas eu vou aproveitar essa gravação e vou aprender junto com ela. Vamos aprender, Dai? Bora lá. Primeiro produto, esse aqui qual é? O Wheatgrass Fed, ele é o queridinho do momento, né? Que ele foi desenvolvido totalmente para Amazon Global Selling. Então, ele é totalmente dentro da legislação americana, exclusividade lá. O que é o Wheatgrass Fed? O Grass Fed, ele traz aquele conceito de naturais, que as vacas, elas pastam literalmente, elas não utilizam ração, então não tem hormônios, enfim, não tem nenhuma contaminação, digamos assim, da matéria-prima. Que inovador isso, legal, né? Aqui no Brasil, tá... Acho que eu não conheço nenhuma empresa que já tenha. Pode ser que exista, mas eu não conheço. Black Skull tem. Com certeza. E só que, apesar de ser um produto para o mercado americano, a gente precisa trazer a marca Brasil. Açaí com Guaraná, trazendo a lembrança Brasil. Ah, que legal. 1 grama de colostro e 0 lactose. Esse eu quero experimentar agora. Tem um copinho aí, minha amiga? Tem um? Vamos experimentar. Esse açaí com Guaraná é muito brasileiro. Qual é o seu nome? Noêmia. O pessoal tá gostando de qual mais aqui?
Olha, eu sou suspeita, mas o pessoal tá gostando de todos, porque cada um tem a sua finalidade. Deixa eu segurar aqui só um pouquinho, porque a gente tá aqui. Oi, meu Deus, estamos no caos! Marcelinho, olha aqui minha assistente de palco. Minha assistente de palco é uma gata, olha. Hã? Como que é a dancinha, Marcelinho? Estamos no evento, tá bagunçado porque é evento. Vamos lá. Ó, eu vou provar aqui. Esse, como é que chama, Odai? Como é que é o nome? Whey Grass Fed. E a só leveza? Você sente ele leve? Porque ele é zero lactose, isso faz diferença. Que delícia, cara. É quase um refresquinho. Grama de colostro, né? Ah, e o colostro, que é o nosso. É o nosso menininho, né? O colostro. Só a gente tem colostro na bagaça, né? É, a maioria dos nossos produtos, a nutrição esportiva esperou muito tempo o colostro ser liberado no Brasil. Então, quando foi liberado, a Black School, na mesma semana, já começamos a fazer os produtos. Saímos na frente. O que mais que tem aqui, Dai? Aqui a gente tem outro lançamento, que é o Whey 100% HD Gourmet. Só que esse, ele é uma versão gourmet de um produto que a gente já tem em linha, zero lactose e com a pegada gourmet. Esse não é baunilha. Esse a gente está falando de sorvete de baunilha. Nossa. Cara, realmente é um sabor assim. Vem cá, Marcelinho, prova. Prova aqui. Eu conheço esses produtos porque eu utilizo, né? Eu passo a parte de 60 a mais. O Marcelinho Ferraz, 60 a mais, né? Marcelinho, 60 a mais. Todos os dias eu consumo os produtos da Black School e modéstia à parte. Marcelinho tá bem demais, meu irmão. Ele é atleta, né, cara? Atleta, boxer e consome os produtos. Olha aí, Marcelinho. Melhorou, melhorou até o direto. Vamos mais um. Eu não vou experimentar todos, eu vou morrer aqui. Ah, não vai não, é bom. Dá só um golinho, só pra você falar disso. Boa, boa. Tá rolando um som, ó. Som ao vivo aqui no stand da Black. Black School tá rolando. Amanhã ainda tem evento. Amanhã ainda tem APAS. Você pode vir aqui e conhecer o evento aqui, o stand da Black School, tá? Próximo, esse aqui qual é? Esse daqui é o colágeno belíssima com verisol, ácido hialurônico, ácido ortocilícico, vitaminas e minerais. Então a gente tá falando isso aqui de beleza da pele, reidratação e etc. da pele e cabelos. Foi muito legal, porque foi o maior sucesso no Dia das Mães. O pessoal comprou o colágeno da belíssima e deu pra mãe. Presentão pra namorada, pra mãe, pra você também, né? E até mesmo pros homens, porque não? Homem também. Sim, eu tô tomando colágeno, tô com 45 anos, tem que tomar, né, filho? Não somos obrigados a ficar com pele de maracujá. Morango e abacaxi cortelã, qual que você vai experimentar? Morango, adoro morango. A sensação qual é? Nossa, parece gelatina, que delícia. Exatamente assim. Vou provar até agora, eu quero provar outro. Cara, sobremesa, gelatina, delícia. Imagina esse suquinho no meio da manhã, te ofertando 10 gramas de proteína, sendo 2 gramas e meio de verisol. As mulheres deviam olhar com carinho, você não acha? E o colágeno, ele é bom pra tudo, né? Pra pele, deixa mais, a pele mais firme também, né? Como toda proteína, em geral, ela faz. Eu costumo brincar que o único jeito de você combater a flacidez é construindo músculos. E você só constrói músculos com proteína. O colágeno, ele não é tão bom no sentido de síntese e construção muscular como é o whey. Só que a reposição das fibras da pele, principalmente do rosto. Ué, só faz no rosto? A maioria dos estudos mostraram o rejuvenescimento da pele avaliado no rosto. Na perna, enfim, não foi avaliado no estudo. Então, por isso que a gente fala muito do rosto. Mas o resultado é impossível não ver. Não sai daí, porque eu tô mostrando no final. Eu vou mostrar um produto totalmente inovador que eu tenho certeza que você vai andar com ele no bolso. Próximo, Dai. Aqui agora a gente vai para os pré-treinos, bora acordar? Eu sou sustentável, vou usar tudo o mesmo copinho. Vai não. Não. Aí mistura o gosto. Sabe, não é nem só isso. Saliva encostou no copo e eu vou encostar aqui de novo. Então, neste momento, as tartarugas ficam em segundo lugar. Nutricionista sabe da higiene, meu amigo. Nem vou discutir. Vamos lá, pré-treino. Por sabor, eu acho melhor a gente vir daqui para lá, porque esse daqui é o sabor mais marcante. Então a gente tem o BOP. O BOP é basicamente um pré-treino com concentrações menores que o Bone Crunch. Então nós temos creatina, arginina, beta-alanina nele. Vamos experimentar o de limão. Dá um golinho. Vai pinicar. Caraca, que legal. Esse qual que é? O BOP? Esse é o BOP limão.
Ele tem um pouco de carboidrato como veículo. E o que, que é o legal dele? Às vezes, por ele ser menos concentrado, a gente pode pensar nas mulheres que não gostam tanto de... Ah, esse é mais leve. Então, ele é um pouco mais leve. Então, não é questão que não é porque você é frango. A questão é a sua individualidade. Eu treino não como você. Nós somos individuais. Eu preciso atender todos os públicos. Entendi, perfeito. Próximo, qual que é? Frutas vermelhas. Frutas vermelhas. Bom, diferente. Diferente. Nesse quarto eu já vou estar saindo pulando aqui, vai, né, filha? Vai virar cambalhota. É caveira. Caveira, vamos lá. Esse aqui, o Bunny Crusher, ele é o pré-treino mais premiado do mercado. É maravilhoso. O ano ele leva uma premiação, já é comum. Depois você filma lá na nossa empresa todos aqueles troféus que a gente tem. Tem muito troféu lá na nossa empresa. Bunny Crusher Frutas Amarelas, nova fórmula com citrulina. Eu tô quase enólogo, eu faço assim, ó. Profissa. Nossa, eu adoro. Maravilhoso, né? Esse daqui eu acho que é uma inovação, inclusive no sabor. É o único laranja com pimenta. Ah, esse sério? É que bate. Mas é o Bunny Crusher. Bunny Crusher, laranja com pimenta. Nossa, que delícia! Gostoso, não é? Gostoso, traz uma. Bom isso aqui. Maravilhoso, assim. Laranja com pimenta, maravilhoso. Finalizando aqui a nossa exposição. Tô acelerado já, hein, garoto? A gente vai pro nosso... Nós somos o planeta creatina, você sabe disso, né? É. Enquanto todo mundo falta creatina, nós sobramos creatina. Por quê? Porque a gente tem um CEO que acompanha todo o planejamento de compra de matérias-primas. Creatina Turbo, produto mais vendido do mercado. A creatina Turbo, ela traz maltodextrina junto com a creatina. Por quê? A maltodextrina, ela ajuda a carregar a creatina para dentro da célula. E ela retém lá. Então, não tem uma melhor absorção da creatina. Esse sabor é o Toma Laranjão. Esse é bom demais. Eu também. Cara, o melhor... É você consumir produtos que são gostosos, além de tudo. É importante, porque às vezes você deixa de tomar algo porque ele não te agrada. Eu lembro que antes era um negócio tipo, ai, tem que tomar isso aqui, agora é o contrário. Agora é bom. Agora é o seguinte, também tem que tomar cuidado. Tem uns que são muito... Ai, que delícia! Meu irmão, é melhor você comprar um Choquito. O Choquito tem mais qualidade nutricional do que outros produtos por aí. Aqui, a Dai tem muito cuidado na concepção... Na composição dos produtos, mas também no paladar, né? Precisamos. Afinal, tudo que a gente come ruim, a gente não consegue dar continuidade. Esse é um sabor muito querido. Esse daqui é o chupa que é de uva. Chupa que é de uva, senhoras e senhores! Maravilhoso. Nossa! Dai, agora vamos pro grande finale, pro nosso segredo. Agora é o segredo. Olha o que o Marcelinho trouxe aqui pra gente, meu irmão. Começa assim, que é... Ah, Dai, deve ser aquelas que entram no rótulo. Entra no mercado e começa a ler rótulo. Você faz isso, né? Você faz isso. Sou eu que faço os rótulos. Conta pra gente o que é isso, Dai. Bom, creatina Turbo Gummy. A creatina, ela é o suplemento mais estudado. Desde, sei lá, mais de 20 anos isso. É o suplemento do século. Literalmente. Pensar que já foi proibido no Brasil. Olha a nossa ignorância. Já foi medicamento, né? E o que que acontece? A creatina, ela é usada. Construção muscular, sim. Ela faz a ressíntese do ATP. Mas a ressíntese de ATP não é só movimento. Piscar, pensar, tudo isso. Então, ela também é utilizada para cognição... Tem alguns estudos que mostram que ela pode ser, gente, pode ser, não é tratamento, pode ser coadjuvante em depressão e etc. Não, tem muitos estudos já que tendenciam para muita coisa, mas ainda não é 100% comprovado. Confirmado, mas ok, estamos em. Mas aí vamos pensar o seguinte, comprovadamente a gente já tem que ela é a melhor em massa muscular, construção e força. Pensa num cenário, um idoso, você tem pai vivo ainda? Meu pai não, teu mãe. Mãe viva. Ela precisa de locomoção, certo? E aí a creatina nem sempre agrada esse sabor. Só que aí a gente traz... Ah, eu juro que eu tô muito curioso com isso aqui. A creatina, engame. Que facilita a palatabilidade para qualquer faixa etária. Você pensa nisso para idosos, você pensa para crianças e para você. Agora eu vou te fazer uma pergunta.
Às vezes a gente tá meio ansioso, às vezes a gente tá meio nervoso, às vezes a gente tomou um chifre da mulher. O que você vai fazer? Larga ela, pelo amor de Deus. Não, isso é verdade, larga ela. Mas é o seguinte, a gente começa a descontar na comida. Beliscar tal. Isso seria uma solução, né? Não que você vai ficar comendo o dia inteiro, mas assim, é uma distração. Deu aquela, tá com aquele meio com palminha? Não pode ser uma distração? A verdade, assim, você não vai pensar em substituto de comida. Porém, são 6 gomas para você ter 3 gramas de creatina, que é a dose recomendada. Então, sim, você vai pegar ali no meio da tarde, pegou uma. Você tem até o longo do dia para usar 6 gomas. Perfeito. Exatamente isso. Para você não estar comendo besteira, você tem 6 gomas para consumir durante o dia. E você consegue colocar isso para qualquer público. Qualquer um vai conseguir. É gostosa, não é? Maravilhosa, filha. Você não está entendendo. Eu vou levar agora essa creatina para as pessoas experimentarem aqui no evento. Vamos colocar mais uma coisinha que é bem importante. Creatina turbo, a gente sabe que é creatina com carboidrato, certo? Ela tem 20 gramas de carboidrato na dose. Qual é a base do carboidrato? Maltitol, ou seja, diabéticos podem usar. Tira. Sim, é edulcorante. Sensacional. Então, não é açúcar simples, pode utilizar. E eu vou aproveitar o gancho para falar da nossa creatina normal, também a turbo, que a maltodextrina é um carboidrato complexo. Diabéticos também podem tomar. Que demais, Dai. Tá, então isso é importante. Tem um estudo dizendo que ajuda na diabetes, então será que é isso? Não, na verdade é porque não é absorção tão rápida, ela não dá um pico de glicose tão grande. Embora ela seja de alto índice glicêmico, é complexo. Na maltodextrina, apenas 6% dela é açúcar. Dai, vamos falar sobre recomendação. Tem muita dúvida ainda. Eu já ouvi falar sobre superdosagem. Tem alguma indicação certa ou é de tanto a tanto para tal idade? Como é que é a recomendação da creatina? Bom, primeiro, vamos lá. Individualização é a melhor coisa, né? Então vamos lembrar, sempre tem um profissional te acompanhando, individualizando. Num geral, né? Inclusive tem um episódio do nosso podcast maravilhoso que é com o Bruno Gualano e ele detalha isso. Bruno, salve, fala em seu nome. Mas em geral, 0,8, 0,8 por quilo de peso. Por? Quilo de peso. Eu tenho 85 quilos. Então vamos lá. Vou fazer conta. Faz a conta aí. Pra você sempre lembrar, 0,8. Você vai fazer o seguinte, ó. Calculadora. Qual que é a média que o pessoal fala entre 3 e 5 gramas? Então, 5 dividido por? Qual é o seu peso? 85. É a média realmente da população estudada. Geralmente é de 80 a 85 quilos. Então, a gente pode pensar em 0,8 ou 0,6. 5 gramas. 5 gramas. Tá? Isso individualizando. Mas vamos lembrar, isso eu estou falando como profissional de nutrição. É a média populacional. A Anvisa, eu preciso colocar isso pela GDS, tá? Quando a gente coloca no rótulo 3 gramas, né, recomendação para adultos acima de 19 anos de idade, por quê? Porque eu estou fazendo uma recomendação como indústria para a população geral, tá? Como nutricionista, eu consigo individualizar. A indústria não consegue. Então, por isso que na dose é 3 gramas. Ah, mas se eu quiser dar um gás no meu treino, ganhar um volume ali, vai papá. Tu pode mandar fazer uma semana de superdosagem, por exemplo? Vamos lá. É muito comum a superdosagem. Já foi usado muito, cerca de 20 a 25 gramas por dia. Por que que a gente faz isso? Uma sobrecarga para ser rápida o efeito da creatina. Porque a creatina não tem efeito imediato. Ela precisa ter o acúmulo no músculo. E dali você só mantém. Vamos lá. É necessário isso? Não. Depende. Vamos supor que você tem um campeonato daqui 3 semanas. Eu preciso chegar nesse auge da creatina. Eu faço uma superdosagem, que é para acumular mais rápido. E aí, daqui 3 semanas, você vai estar ok ali, dependendo de como for. Agora, se você é uma pessoa que você simplesmente vai treinar ao longo do ano, vai se manter, não precisa da superdosagem. Mas pode. É comum. Ficou claro? Ficou claro. E agora, como jornalista, li um estudo que comprova a eficácia de creatina para crianças. Parece que é 0,3 por quilo. Então, criança também pode consumir creatina, então. Em geral, pode sim. Pode sim, mas sempre deve ser acompanhado. Com certeza. Porque tudo que envolve criança, pô, procura um nutricionista, que é o melhor para o seu filho, um pediatra. E eu vou ser bem sincera, eu não só acho que pode. Eu, como nutricionista, eu acho que deve. Tá? Lógico, salvo algumas coisas.
Às vezes as pessoas têm medo de dar creatina pro filho, mas não tem de bolacha recheada. Pois é. Então, assim, olha pra essa conduta com carinho. Dai, você falou tudo. É muita hipocrisia. Então você fica, não, isso, a creatina... Vem cá, o que você tem dado pro seu filho? É, o biscoito passatempo. Isso dá tanta tranqueira pras crianças, né, que é mais prático. Pô, pensa num produto que vai fazer bem pra ele, né? Põe seu filho pra fazer atividade física. Então, caia na real, né? E vamos olhar por um outro lado. Eu, particularmente, eu tenho uma particularidade em casa muito grande. Eu tenho uma filha autista. Então, ela tem seletividade alimentar. Então, é muito difícil fazer uma alimentação saudável para ela. Mas eu complemento com isso. Legal isso. Eu tenho um primo que tem um filho autista, que ele também só come o mesmo prato a vida inteira. É uma solução isso aí. Garoto, alô, Rodrigão. Resolvi o problema do Enzo, vou levar pra ele. Então você já vai deixar uma outra dica que você não me chamou, mas eu sou topetuda. Perfeito. A gente fala de o Mega Hair Gummy, ele é um complexo vitamínico. Ele foi pensado pro cabelo, foi, mas a vitamina A e todas as outras que estão ali, elas não atuam só nisso. Para uma criança com seletividade alimentar que precisa complementar vitaminas, dá pra dar uma olhada com calma, com cuidado. Ah, entendi. Dai, vou te falar uma coisa. Eu quero a Dai fixa no programa, Marcelinho, ó, sério, um quadro da Dai, velho, porque ela explica tudo muito que a gente queria saber, cara. A Dai sabe tudo e um pouco mais. Já teremos a Dai num quadro, coitado, tô arrumando trabalho pra ela, nem perguntei se ela topa, um quadro fixo no programa falando sobre os produtos, né, isso aqui que eu acabei de fazer vai virar um corte, hein, Marcelinho. Virar um corte aqui sobre suplementação de creatina. Todo mundo tem dúvida, todo mundo fala blá blá blá, a Dai explicou, criança a idoso, até para autistas. Então, muita informação bacana nesse corte. Obrigado, Dai, adorei. Eu agradeço. Adorei. Você devia me dar mais valor, tá vendo? Você me faltou umas 3 aulas. Agora eu te espero lá. Ju, obrigada. Já ganhei uma. Obrigado você, parabéns pelo trabalho. E agora é o seguinte, posso roubar? Vou levar para as pessoas experimentar. Primeiro eu vou perguntar se elas consomem creatina. A maioria hoje já consome. Agora, de que forma? Olha, pode dar uma solução? Come isso aqui. Bom, o que é isso? Creatina? Eu não acredito. Pois é. Passa lá, ó. Vai lá no QR Code que está na tela. Já adquira a sua creatina em goma, que é lançamento da Black Skull, com preço especial. Aí, ou nos nossos canais, blackskullusa.com.br. Bora? Bora? Vou começar por quem? Por essa mulher maravilhosa aqui, atleta, trabalha na Black. Quanto tempo você está na Black? Desde 2021, se eu não me engano. Como atleta. Agora. Não, olha o corpo da mulher, meu amigo. Que isso, hein? Me conta, o que você consome? Então, tu quer saber, atleta consome whey protein, atleta consome... O que você consome realmente na sua rotina? Diariamente, whey e creatina. Diariamente. Mas aí a gente pula para uma barrinha... Um alfajor quando a gente viaja. Você tem uma rotina assim, eu acordo, eu tomo lá minha creatina, depois eu tomo whey, depois meu treino. Como que é? Você coloca em algum momento do dia sempre ou você muda? Não, sempre tem uma rotina. É, de manhã a creatina, com o whey eu já faço uma mistura, faço um mingauzinho. E aí o resto do dia é refeição normal. É, sempre, mas sempre tem que ter. Posso tentar mudar a sua rotina? Ah, pode. Vamos tentar mudar a rotina da sua creatina, que ela vai vir em forma de gama. Agora você pode trabalhar como você está agora com um gama. Ó, segura aqui. Vou jogar um gama para você. Nunca experimentou, vai experimentar agora. Vai lá. Olha, foram 3, já ganhou 3. A cada 6, você tem 3 gramas, tá? Oba! Só um? Prova uma primeiro, vai que você não gosta. Bom. Roubaram meu pote, rapaz. Mas, ó, não é legal? Você tá aqui trabalhando, tá aqui, ó. Ao invés de chiclete, já tá com um gama de creatina. Aprovado? Muitíssimo. Mudei a rotina de uma atleta. Quer roubar meu pote. Dá meu pote aqui. Parabéns. Gatona trabalha no marketing com a gente também, né? Sim. Faz tudo, tá? Faz tudo agora, só quer comer agora o nosso gama. Não, é maravilhoso. É bom, né? Mudei a rotina de um atleta, agora vamos rodar e perguntar para as pessoas que estão aqui no evento. Vamos embora. Vocês consomem creatina já ou não?
Eu consumo. Que horas do dia? De noite. Mas todo dia não? Quando eu lembro, sim. Quando lembro. E você? Não consome. Não consome. Se eu te der uma solução, porque o ideal é que a creatina é um uso crônico, então você consome todo dia, você tem um resultado mais efetivo, né? 0,5 por grama de peso, né? Mas eu vou te dar uma solução aqui, para vocês experimentarem, pode ser? Pega aí para mim, Marcelinho. A gente criou uma creatina em gum, então você pode ir mascando a creatina durante o seu dia. Aqui tem duas, uma para cada um. Experimenta e me fala se é possível você ficar mascando durante o dia. Bom? Muito bom. Dá pra colocar na rotina? Tá. A cada seis gramas, você tem 3 gramas de creatina por dia. Então dá pra jogar no dia. Aprovado? Super aprovado. Vai começar a creatina? Vamos. Já é forte, vai ficar mais volume. Valeu. Valeu, gente. Obrigado. Vamos continuar aqui, ó. Perguntar se as pessoas consomem creatina. Deixa eu ver quem tem cara de consumir creatina aqui, ó. Ó, tá cheio o evento. É um evento muito grande aqui na Expo Center Norte, em São Paulo. É um evento bem gente do Brasil inteiro, do mundo inteiro, né? E aí... Você tem cara que consome creatina? Não. Não? Ainda não? Ainda não. Ah, podia começar, né? Quem sabe um dia eu entro nesse hábito. Por que você ainda não começou? Você acha que é difícil pegar o pozinho e jogar lá, é isso? Na verdade, acho que por falta de hábito mesmo. Por não ter o costume, por não estar dentro da minha realidade hoje. Mas não que eu não conheça o produto e não que eu não conheça os benefícios de quem ingere, quem consome, né? Você sabe que faz bem. Exatamente. Mas até porque eu sou desse segmento. Sim, trabalho nesse segmento. Então, qual é o seu nome? Sou Giovana. Giovana, posso te dar uma solução para sua creatina diária? Pode. Dá aqui a sua solução. Aqui, ó, me dá aqui. Ó. Ó, é um gum. E a cada seis você tem 6 gramas, 3 gramas de creatina. Ótimo. Gostoso? Dá para jogar no dia? Dá. Vai facilitar bastante o consumo. Gostou mesmo? Gostei, de verdade. Giovana é linda, simpática e agora consome creatina. Obrigado. Prazer, viu, querida? Obrigado. Isso aí. Mais um consumidor de creatina na nossa vida. Vamos no concorrente? Vamos dar pro concorrente? Não, deixa o concorrente trabalhar do jeito dele lá. A gente trabalha do nosso jeito aqui. Põe aqui, creatina. Aqui a gente vai atrapalhar o dos outros, não pode. Aqui é dos outros, menino. Eu tô enfiando o dedo no dos outros. Vem cá. Ó, já sei. Tem um grupo aqui, ó. Deixa eu ver. Eu sou bom de olhar pra quem vai responder. Porque tomar não é rápido. Quer ver? Ó, vem cá. Vamos lá. Vem cá. Oi, meninas. É, vamos lá. Tem cara que consome creatina? Não, ainda não. Ainda não, por quê? Eu comprei a creatina, mas não estou usando ainda. Você comprou e não está usando? Por quê? Dá trabalho, assim? Não, eu comprei, estou esperando chegar. E parece que... Será que é ou não é? Deixa eu ver. Não é, você vai provar agora. Eu vou dar um jeito... Não. Eu vou te dar um jeito de você provar uma creatina fácil. Pega esse gama, é tipo um chiclete. Aí você vai ficar mascando ela aí, ó. Curtiu? Muito bom. Não dá para você sair andando num evento assim e consumir a creatina e tá tudo certo, não é mais fácil? Demais. E ela tem a quantidade... A cada 6 gramas desse, você tem 3% de creatina. Então, é meio que o consumo que você precisa. Você pode equilibrar a sua quantidade indicada, mas você sabe em gama, é mais fácil, né? Muito bom, muito bom. Agora vai, né? Agora sabe, já fala. BlackSkullUSA.com.br, fechou? Vai na creatina também? Quer uma gamazinha? Obrigado. Quer? Obrigado. Dá uma pra ele. Pera aí, pessoal, já tomou, não tomou? Vem cá. Como você chama, irmão? Rodrigo. Rodrigo. Rodrigão, você consome creatina normal, pelo jeito? Todos os dias. Todos os dias. Como que é o seu consumo? É em pó? Você põe no suco? Como é que é? Quando eu viajo, em cápsula e quando eu tô em casa, em pó. O gama, vê se você curte o gama. Melhor do que o da concorrência. É melhor da concorrência? Leque. É bom quando é genuína o depoimento. É mesmo? Do Goiás lá, não lembro como é que é o nome. Ah, tá, mas é gostosa mesmo. Mas é legal, porque assim, você vê que o Rodrigo já tem uma consciência
já tá na cabeça dele. Você toma uma creatina todo dia, é um uso crônico, né? Então você tem que consumir sempre. Ele deve viajar muito? Uhum. Viaja muito, então tem que ter uma solução, né? Porque às vezes você vai levar o pote, é ruim para levar o pote. Isso aí é uma solução para viajar também. Né? Excelente. Excelente. Curtiu, Rodrigão? Bom demais. Já sabe, da Black School. Prazer. Obrigado, sucesso, viu, meu irmão? Obrigado. Valeu. Tá vendo? É genuíno, ninguém produziu nada, tá? Né, Marcelinho? Ninguém produziu nada. Estamos aqui na roubada, hein? Eu, Marcelinho, quase que esqueci seu nome. Filipão, Filipão tá aí atrás. Vou chacoalhando aqui. Gente, dá licença. Vocês consomem creatina no dia a dia? Não. Por quê? Não faço academia. Não, mas não precisa fazer academia para consumir creatina, sabia dessa? É. Quantos anos você tem? Eu, 21. 21, tá. A creatina vai te dar um gás, assim, vai te... Melhora em tudo, creatina é bom para tudo. Tem uma solução aqui, só para você saber, que é a creatina em gum, porque ela é prática, como se fosse um chiclete. Você fica no dia, ele quer experimentar um? Eu quero. Vamos lá. Olha lá, Marcelinho. Qual é o seu nome? Ryan. Ryan, você trabalha com o quê? Na área de alimentos? Isso, sou comprador. Aqui, porque você vai querer... Tem duas aí. Pega pra você experimentar. Pode pegar. Se quiser pegar as duas, pega. Vem e me fala. Fala a verdade. Aí, saudável. Seis dessas, assim, tem 3 gramas, vai suprindo sua dose diária de creatina. Muito bom. Aprovado? Aprovado. Aprovado por um comprador. Obrigado, meu irmão. Pronto, aprovado por um comprador. Vamos lá. Temos várias aprovações aqui já. Vamos lá. Bem, irmão, beleza? Como é que tá? Ó, vou falar com os amigos aqui, eu preciso dos meus amigos. Você tá consumindo creatina na vida ou não? Creatina? É. Já tem na rotina ou não tá consumindo ainda? Não, ainda não, ainda não. É, uso crônico, faz bem, não precisa necessariamente treinar, você pode consumir. Show. A Black School desenvolveu um creatina em gum, pode pegar aí pra você. Como se fosse um chiclete. Você fica ali, vai mascando e tá tudo certo. Você consumiu sua creatina diária, 6 desse aí. Quantos? 6. Cada 6 desses tem 3 gramas, então resolve sua vida naquele dia, bom? Excelente. Resolve. Porra, vai começar agora. Para quem não consome, é uma opção de não estar ali pensando, ó, creatina, algo que você... Pôr no copo. Caixinha? Tira da embalagem, já... Viaja, você viaja muito. Fechou, ótimo. Viajo muito. Bom te ver, meu irmão, aqui, ó. Ó o pote. Estamos ralando, estamos trabalhando que nem louco aí, mas tudo bem, passa na Black depois pra gente falar. Bom te ver, meu irmão. Obrigado. A gente anda aqui no evento, lógico que a gente encontra sempre os amigos, né? E amigo também te entrevista amigo, porque amigo é pra dar entrevista, né, mano? Né? Certo? Vamos lá. Ó, vamos pegar aqui. Tá todo mundo de olho na minha mão aqui, ó. Isso aqui, ô Marcelinho, será que é eu que tô bonito ou é a creatina que eles estão de olho? As duas? Vamos lá. Aqui, eu quero... Ah, tá falando com a concorrência? A gente vai furar a concorrência, Marcelinho? Eu tenho vergonha. Tenho vergonha. Ah, entendi. Olha que safado. Quer me jogar em maus lençóis. A gente vai mudar um pouco a pauta aqui. Deixa ela sair dali, eu vou enfiar a concorrência aqui, ó. Não, Marcelinho, eu não posso fazer isso não, velho. Ai, meu Deus. Marcelinho... Hã? Tá, antes, peraí, deixa eu falar com essas meninas aqui, segura aqui. Ah, até vem aqui. Você consome creatina? Não. Não? Porque não quer ou porque ainda não começou? Não conheço. Creatina é um produto que é bom pra todo mundo, não precisa necessariamente treinar, faz bem pra tudo e não tem contraindicação. Legal. Se tivesse uma creatina, a gente desenvolve uma creatina que ela é em gama, é tipo um chiclete. Você fica no dia a dia, tá no evento... Tá consumindo sua creatina. Quer provar? Pode ser. Marcelinho, ó. Ele é meu assistente de palco, tá? Ó. Oh, linda, né? Isso é chique. Qual é o seu nome? Mayara. Fala aí, Mayara. Bom? Bom mesmo? Bom demais. Dá pra jogar creatina na rotina agora? Dá. No trabalho. Já sabe, então, ó. Black Skull, creatina em gum. Aqui, ó. Em gum. Vai lá que tá na mão. Recomendo. Ei, garota. Voz do povo é voz de Deus. Obrigado. Bom trabalho, Mayara. É isso aí, a voz do povo é a voz de Deus, é a voz de verdade, certo, Marcelinho? Vamos rodar, deixa ele com a saída, depois a gente vai ali voltar. Calma que a gente vai voltar com o Waydrink ali. Marcelinho parecendo um arsenal, tem Waydrink, Waybar, Waydrink, Waybar, creatina, tem tudo. Marcelinho é o homem dos produtos aqui, meu irmão. Vamos lá, vamos cá, eu não vou invadir o... Ai, tá vindo aqui atrás de você, ó. Elas vão passar aqui do meu lado, eu vou abordar. Para aí, elas vão passar aqui do meu lado, eu vou abordar e vou fazer assim, ó. Tipo... Oi, você consome creatina? Não.
Ah, vem cá, um segundo. Tão bonita, não quis falar comigo. Vem, Marcelo. Não eu que sou eu que tô bonito, não. Ó, vem cá, vem cá, vem cá. Tem uma fila aqui, ó, vem cá. Vamos rodando aqui um setor de credenciamento. O que será que tem aqui atrás, hein? Área VIP? Ah, vamos entrar na área VIP? Vamos, microfone sempre entra. Vem cá, vamos entrar reto. Vamos entrar reto. Oi, tudo bem? A gente pode gravar ali? Vocês têm que pedir autorização. Ah, eu vi. O microfone sempre dá um jeito, mas não deu agora, né? Tá certo? Tá bom, obrigado. Consome creatina? Sim. É. Todo dia? Certinho. Todo. Que hora você consome creatina? Ah, sempre quando eu acordo. É. Mais fácil, sim? É o horário que eu lembro. E se eu te der uma solução pra sua vida, pra você não ter, se você esquecer? Pode que? Ser. Pode. É um gama, é tipo um chicletinho de creatina, entendeu? Então você tá aqui trabalhando, você tá consumindo sua creatina. 6 desses por dia resolve sua vida. 6 por dia? Nossa! Você vai mascando ali, tipo, no dia a dia, sabe? Eu tenho que ficar lembrando 6 vezes, não. Eu prefiro tomar de manhã uma dose Verdade. Só. Verdade? É. Tá bom, gosto é gosto, mas é uma boa, solução. Boa, mas é uma solução. Mas é gostoso? E é bom que vai matando a vontadinha do doce, né? Boa, dá. Você entendeu a estratégia? Não é pra você... Ah, é esse ou é aquele. É pra... Depende da vida da pessoa. É, verdade, mas é gostosa. Como você chama? Amanda. Posso entrar agora, Amanda? Não. Obrigado, Amanda. Valeu. Bom, é isso. Bom, a gente já viu que as pessoas... É, a maior parte já consome creatina e a maior parte consome a creatina de manhã ali, com pozinho, que tá tudo certo também. Mas tem muita gente que viaja aqui, tem gente que trabalha muito, fica o dia inteiro fora e acaba esquecendo. Então, o GAM da creatina... Vem cá, Marcelinho. O homem dos produtos. Olha aqui, ele tem produto para todo lado aqui, ó. Ele tem o Whey Drink. Vamos fazer um sorteio aqui, ó. Gente, quem quer um Whey Drink? Quer um Whey Drink? Quer provar? Esse tem colostro, é maravilhoso. Prova. Me fala, não, prova e fala se é bom aqui pra gente aqui, ó. Vamos aproveitar que a gente tá encerrando a matéria e já vamos... Ó, ele é o homem dos produtos. Joga pra cima, Marcelinho. Quem quer dinheiro? Olha o de morango. Marcelinho. Ó, aê, garoto. Provou? Bom? Curtiu? Ó, ganhou outra. Posso entrar agora? Posso entrar? Mas não deixa de jeito nenhum. Provou? Bom, gostoso. Parece doce de leite, né? Misturar café, né? E tem colostro. O único que tem colosso. Você é bom. Faz bem, deixa a gente bem lá pra dar um gás. Bom, bom. É a melhor unidade, maior tudo. Fechou, irmão? É isso aí. Demos um giro, valeu, no meio da APAS 2024, levando nossos produtos na boca dos consumidores e tendo o resultado real, né? A visão real, a sensibilidade. E realmente, essa creatina em goma... Meu irmão, soluciona muito a vida de você que viaja, você que fica o dia inteiro fora, você que vive esquecendo de tomar a creatina de manhã. Cara, é fácil levar e você não esquece, fechou? Vamos para a próxima matéria? Bora! Bom, voltando aqui na APAS, né, esse evento incrível, mas eu estou agora com o nosso presidente Marcelo Bella e vamos falar o que está acontecendo nesse país, porque a gente continua trabalhando com o coração apertado, né, mas todo o nosso círculo de trabalho tem um bastidor. E quando aconteceu isso tudo no Rio Grande do Sul, imediatamente eu mandei mensagem pro Marcelo, ele sabe, no direct. E eu, quando eu vi, o Marcelo já estava ativando, mandando os caminhões, acompanhando os caminhões até o Sul. Marcelo, eu queria que você me contasse o que está sendo feito até agora, né? Que você pessoalmente foi de moto acompanhar as carretas, eu vi. Mas eu queria que você contasse, né? Pra gente começar a nossa conversa aqui, a gente sabe o que está acontecendo no Sul, mas o que você viu? Qual que é a sua percepção dessa catástrofe que está acontecendo no país? Bom, inicialmente, parabéns, Juliano, pelo teu trabalho, pelo seu bom exemplo de bom cidadão que você é, né? A gente precisa de mais Julianos aqui no Brasil. O que nós estamos trabalhando, Juliano, já vem da pandemia. Na pandemia, nós percebemos a importância da sociedade civil atuar em catástrofes humanitárias. Então, nós já tínhamos tido algumas experiências com o Rio de Janeiro, né, com Paraty, Petrópolis, onde pessoalmente também eu escoltei as carretas até lá. Inclusive, não dava nem para chegar em Petrópolis, a gente parou ali em Itaipava. Nós tivemos o trabalho relacionado a Recife, né? Recife também nós trabalhamos efusivamente para a região de Olinda e Recife.
E a gente vem percebendo uma mudança climática, onde essas catástrofes vão ficar mais cíclicas e corriqueiras. Mais intensas, né, Marcelo? E aí a gente foi estudar um pouco o que estava acontecendo e a gente percebeu assim que é um cenário de guerra. O estado está arrasado. São 336 municípios em estado de calamidade pública, 150 mil habitações destruídas, 500 mil de pessoas desabrigadas, 3 milhões de cabeças de animais mortos, além de pets, que ainda a gente não conseguiu contabilizar. Nós temos uma situação de 10 mil empresas, indústrias, que foram perdidas. Inclusive, eu conversando com o presidente da Fiergues, ele estava me falando do caso da Fontana, uma indústria de cosméticos, que já na enchente de 2023, em setembro, havia investido 23 milhões para recuperar a sua indústria e que agora havia perdido tudo novamente. Então, é uma situação que quando eu cheguei eu não esperava. A gente estava mapeando via satélite e com os aplicativos da Polícia Rodoviária Federal fizemos um trabalho de avisar os estados, avisar a Polícia Rodoviária Federal, as receitas. Nós chamamos a convocação, as indústrias são associadas à Abenutri. Prontamente eles responderam, além da própria GDS da BlackSkull. Conseguimos, na primeira semana, 3 carretas. Nessa semana, mais 5 carretas. Então, o trabalho não para. Quando nós chegamos lá, entregamos diretamente na Defesa Civil, porque isso é muito importante. Tem muita gente que sai por aí fazendo PIX e sai entregando para qualquer um. Cuidado! Tem muita gente que se aproveita disso. Então, o PIX oficial do Rio Grande do Sul, procure lá no site do Estado, que é uma iniciativa da Banrisul, do Banrisul, o Banco do Rio Grande do Sul. E nós entregamos diretamente à Defesa Civil, ao ex-prefeito de Porto Alegre. O que foi enviado para lá, Marcelo? Bom, nós enviamos 100 mil litros d'água na primeira semana, porque a primeira coisa que para é a água. Apesar de ter enchente, aquela água está toda contaminada e as bombas de tratamento nas estações de tratamento que bombeiam água para a casa das pessoas, elas ficam desligadas porque elas estão submersas. Então a primeira coisa que acaba é a água, que é o mais vital para o ser humano. Então nós colocamos 100 mil litros d'água. Nós enviamos também 10 mil cestas básicas, enviamos 50 mil cobertores, 10 mil colchonetes e material de limpeza, material de medicamentos de uso OTC. E esse foi o primeiro momento. E agora a gente continua nesse trabalho. O cheiro do local é um cheiro de morte, é um cheiro de osso podre, daqueles caminhões que passam na rua que vão vender osso do açougue para indústria de sabão. E ali é o seguinte, nós podemos até reconstruir aquele local, vai ser reconstruído. Mas e a próxima enchente? Então, 1940 foi o problema X. Problema, questão X foi em 1940, a primeira enchente. E nós tínhamos um presidente na época, o Getúlio Vargas, que era gaúcho. Então, ali, não era um propósito de fazer barragem em dique. Isso aparece para a população, é bonito. Mas isso não resolve. Deveriam ser feitas represas nas foz dos rios que desaguam, no Guaíba, na Lagoa dos Patos. Aí você conseguiria melhorar as calhas, aumentando a capacidade das calhas, e aí sim fazer diques e barreiras com bombas para extravasar a água. Essa saída do Rio Grande são apenas 500 metros de vazão, é muito pouco em relação ao tamanho, né? Sem dúvida. Então, é uma situação climática onde vem um mar pelo céu de vapor d'água quente da Amazônia que se choca com o ar gelado da Patagônia e deságua em cima do estado. Então, creio que nós vamos demorar entre 5 a 10 anos para recuperar o estado, que está totalmente arrasado, a parte de grãos, lavouras. Mas a nossa preocupação, a pergunta que eu faço, que eu fiz no Senado na sexta-feira, é: e a próxima? Ou seja, ou a administração pública ela se conscientiza de um trabalho de prevenção, que é um trabalho mais caro, mais complexo, que leva mais tempo, ou nós só vamos trabalhar na contenção. Marcelo, eu não sei se é impressão minha, mas eu vejo uma glamourização até, o cavalo caramelo é sempre um símbolo, deixar a coisa mais lúdica.
Isso é uma loucura. Um amigo meu que é piloto de helicóptero da polícia falou: Ju, tá falando em 100 mortes? É muito mais que isso. Então, assim, essa romantização da catástrofe, não sei se é impressão minha, mas você tem essa impressão que o governo tem feito ou não? O governo falhou porque demorou para reagir. Ao invés de pegar um helicóptero e colocar principais executivos e políticos dos três poderes, ali era só colocar uma foto de satélite, já dava para ver. Então demorou para liberar a ação das Forças Armadas, mas agora a coisa está acontecendo. Cedo ou tarde, mas está acontecendo. E esse tipo de comportamento é totalmente desprezível e hoje a população já consegue diferenciar, dividir o que é verdade do que é glamourização, do que é circo, né? Hoje os corpos estão boiando lá, né? Corpos de animais e de humanos, de crianças. E não só isso, nós temos um atleta, dos 6 atletas que nós patrocinamos, dos 180 atletas da Black School, 6 estão no Rio Grande do Sul. Um deles perdeu a casa na enxurrada. E era ele, a esposa, a mãe com Alzheimer, mais 11 pessoas e 8 cachorros. Ele conseguiu salvar todas as pessoas, foi levado para um abrigo. Lá no abrigo, ele começou a sofrer uma situação que bandidos que estão abrigados começaram a assediar a esposa, as mulheres do abrigo, e ele foi se colocar: olha, essa mulher é casada, por favor, respeita. E os caras ameaçaram de morte. Eu soube, no mesmo dia que eu soube, eu retirei essa família com 13 pessoas, 8 cachorros, coloquei no hotel Embaixador, lá de Porto Alegre, que é um hotel que fica numa região um pouco mais alta, que não está com água. Está ilhado, mas não está com água. E a gente conseguiu 3 refeições por dia, 4 quartos, um banheiro com água quente. Então, pelo menos, ele está tendo uma vida ali para pensar no que vai fazer para superar e que não vai demorar menos que 6 meses. Outra coisa assim que me deixou muito chocado, criança sendo abusada dentro de abrigo de igreja. Então, essa situação é uma situação inimaginável, uma situação apocalíptica, a situação de arraso de guerra. O estado do Rio Grande do Sul foi arrasado, Juliano, mas eu tenho certeza que o povo gaúcho é muito aguerrido e que nós somos o Brasil unidos. Então nós somos muito maiores e melhores que qualquer político que esteja dentro ou fora do governo. E com a sociedade civil nós vamos conseguir resolver isso. Estão fazendo sua parte, a gente continua trabalhando de olho lá, né, Marcelo, acompanhando tudo que está acontecendo. Vamos falar então um pouco aqui da Black School, segundo ano aqui na APAS, né? Um evento muito importante. Eu queria que você falasse sobre a participação, qual a importância da participação na APAS aqui. Bom, primeiro que APAS, quando a gente fala de APAS, nós temos que falar da importância dessa associação. A APAS, 38ª edição, ou seja, 38 anos de APAS. Eu conheci a APAS quando ela iniciou esse processo, quando eu ainda estava lá na Labotânica do Brasil, lá no Paraná. Depois pela Nutrimental, das vezes que nós fizemos exposição aqui na Abras também. Hoje é a maior feira da América Latina, uma das maiores do mundo. E os supermercados, os supermercadistas, descobriram que os supermercados também são destino de compra de suplementos alimentares. Isso por esse movimento de saúde, principalmente, que foi iniciado durante a pandemia. Então, a gente vem trabalhando há 3 anos e lançando produtos que sejam adequados a esse tipo de ponto de venda, a esse tipo de canal. Então, produtos prontos para beber, prontos para comer, produtos mais práticos que qualquer um pode consumir. A gente tem que lembrar que suplemento alimentar é dividido em 4 colunas básicas: saúde, perda de peso, nutrição cosmética e esporte. Essas 4 colunas, elas ofertam produtos para consumidores diferentes. Então, nós estamos conseguindo fazer esse trabalho. Esse pavilhão amarelo, onde nós estamos com a Black School e com outras companhias aqui, ele foi criado apenas há 2 anos atrás. Ou seja, ano passado, esse pavilhão foi criado para atender lançamentos de empresas na área de saúde. Então, é muito específico. E ele é até um pouco distante do principal pavilhão. Eles colocaram um túnel que passa entre uma rua e outra e tal. A APAS, ela movimenta, não sei se as pessoas sabem, 1 milhão de visitantes em 4 dias. Maior feira. Então, nós estamos muito felizes porque a gente faz um bom relacionamento,
bons negócios e é uma feira muito alegre, né? A gente tem o nosso rock and roll aqui, a marca consegue mostrar a sua identidade, o stand não para, né? Teoricamente é para encerrarmos às 8, mas às 10 horas eu ainda estou atendendo pessoas aqui. Então a APAS ela nos dá a oportunidade de mostrar o que temos de melhor para esse setor. Suplemento é alimento, né? Porque eu sempre uso um exemplo, que a gente fala muito na parte suplementação esportiva e tal, mas, por exemplo, você que tem um filho com autismo, o autismo ele só come um tipo de prato, ele tem algumas limitações. Pô, a suplementação resolve esse problema, né? Então, você vê como é amplo, né, esse mercado da suplementação, né, Marcelo? A gente tem que lembrar que o nosso objetivo é envelhecer com saúde, é poder deixar um legado, ajudar a criar os netos. E, aliás, esse ano você vovô duplo, né? Meu filho, Ianesco, a esposa dele está grávida. E minha filha, Sara, também grávida. Ou seja, os bebês vão nascer, teoricamente, aí, com 40 dias de diferença em 2024. Uma pessoa idosa, ela já perdeu muita massa muscular. Nós temos o exemplo lá na empresa do nosso embaixador, o Marcelo, nosso produtor, né, o Marcelo Ferraz. Ele tem mais de 60 anos já, tricampeão brasileiro de boxe e agora está no projeto 60 a mais, incentivando idosos a praticar atividade física. O suplemento alimentar ele ajuda o idoso a manter a massa muscular e a força que ele precisa para levantar da cama, para ele poder tomar banho sozinho, para ele poder levantar de um vaso sanitário, para ele subir e descer de uma escada. Pode ter sarcopenia, né? Exatamente, a sarcopenia vai vir de qualquer jeito. E aí você tem outras doenças, doenças neurodegenerativas. A creatina, que muitos pensavam no passado, que só servia para ganhar força e massa muscular, ela é neuroprotetora, então auxilia também para essas pessoas que têm. E creatina hoje, Juliano, é o suplemento alimentar mais prescrito por médicos, porque ele é neuroprotetor. Para quem faz maratona ou corrida de rua, que a creatina, você fala, ah, não, mas a creatina é só para explosão. Não, mas ela funciona para anti-inflamatório de canelite. Para as mulheres, ela diminui aquela confusão de névoa mental durante a TPM. Então, isso tudo é muito legal. E a creatina hoje, ela tem várias apresentações. Ela tem em pó, com sabor, sem sabor, com carboidrato para ajudar na absorção. Ou seja, a fórmula já vem pronta. Nós temos a nossa creatina Turbo, que nos últimos 3 anos... nós vendemos 8 milhões de unidades, né? Ajudamos muita gente. Você falou do autismo, né? Às vezes, o paciente de autismo tem dificuldade de se alimentar. Então, uma whey pronta para beber, para ele, ele gosta, é gostoso, vai trazer prazer e vai ajudar ele a se alimentar. Então, a gente consegue ampliar esse leque de consumidores e o supermercado é um excelente destino, né? Nós tínhamos antes Nescau, Dodge, depois veio o Sustagem, que já era uma coisa um pouco mais elaborada. Hoje nós temos uma gama de suplementos alimentares que são verdadeiros boosters de energia, de saúde para todos. É muito bacana, é gratificante ver as pessoas no mercado consumindo whey drink. Cara, é maravilhoso isso, chegando na mão do consumidor que talvez não esteja ainda na academia, mas consuma um produto de qualidade. Aí você falou da creatina e agora saiu um estudo que comprova a eficácia e a indicação de creatina para crianças, 0,03 por quilo para criança. Então, agora a gente já pode dizer que a creatina, que é o suplemento do século, vai de criança a idosos, né? Vai todo mundo. A gente lançou a GAMI, né? Para ajudar, exatamente. Então, nós lançamos a creatina Turbo GAMI, que além de ser prazeroso a forma de você consumir, é prático e traz para você a dose que você quiser. Você pode ficar desde 0,3 até 10 gramas, tá tudo certo. Eu achei muito interessante essa aplicação, Marcelo, porque tem muita gente que viaja e aí acaba esquecendo, vai levar um pote de creatina, o uso fica mais difícil. Agora que isso aqui é muito prático e gostoso durante o dia. Sem dúvida, a praticidade e os produtos que a gente chama de mainstream, que são populares, como pronto para beber e o pronto para comer, é o que quebra o preconceito das pessoas em relação ao suplemento alimentar. Eu ainda sou do tempo que não tinha suplemento, né? Só tinha nos Estados Unidos. A gente foi precursor aqui no Brasil, há 42 anos atrás. A gente fazia aquela ração humana para o Ayrton, né, junto com o Nuno Cobra lá, e isso trouxe uma série de coisas boas para o Brasil nesse conceito. Foi aquilo que despertou em mim essa vontade de desenvolver suplementos alimentares.
No caso de suplementos, eles trazem a praticidade com a concentração desses ingredientes tão importantes para a saúde. No que diz respeito à parte de proteína e à parte de creatina, a gente resolve com uma dose ou com uma goma. Bom, sem rasgação de seda, porque quando eu entrevisto o Marcelo é papo de amigo. Como é que você faz, meu irmão, para ter essa energia que você tem de ficar em todos os eventos, de manhã até a noite, conversando com as pessoas, às vezes apresentando o evento? Quando vai entregar um caminhão, uma carreta lá para o Rio Grande do Sul, você vai de moto, acompanha, vai, faz um bate-volta, depois já emenda uma reunião, vai para Brasília. Meu irmão, de verdade, o que é o sono? Como é que você consegue manter sua imunidade alta? Ou é o estilo de vida? Isso tem uma relação direta, na verdade, não com a genética, com a energia disponível e nem com o meu módulo mental. Isso tem a ver com o maior sentimento que move o ser humano a evoluir, chamado amor. Eu amo o meu trabalho. Eu amo o meu trabalho porque eu sei que o meu trabalho, Juliano, ele deixa sementes todos os dias para as pessoas melhorarem sua qualidade de vida. Então eu sei que cada uma dessas unidades que a gente vende com colostro, por exemplo, com 1 grama de colostro, num pronto para beber, numa barra, num wafer, é uma pessoa que não vai ter uma síndrome respiratória grave. Então é como se nós estivéssemos salvando vidas. E quando você melhora a nutrição das pessoas, as pessoas tomam menos medicamentos, as pessoas ficam menos doentes e as pessoas ficam mais felizes e mais produtivas. Então, o amor que eu sinto é tão grande pelo meu trabalho que eu esqueço do Marcelo e eu só penso nesse legado e nessas pessoas. É isso que me move e me faz feliz. Me faz feliz. Né? Eu amo andar de moto, eu amo abraçar uma pessoa, mesmo que eu não conheça, que eu recebeu uma doação e que precisava só de um abraço naquele momento. Não era a comida, mas era o abraço, era o sorriso. São aquelas pessoas que são invisíveis para a sociedade e que você vai lá e fala: oi, eu vim aqui para conhecer você. Qual é o seu nome? Eu vim aqui para dizer que eu me importo com você. E aí aquela pessoa, ela levanta. E ela levanta, e hoje nós vivemos numa sociedade que a cada 41 segundos uma pessoa se suicida. E que 50% dessas vítimas têm menos de 30 anos de idade. Então nós estamos vivendo numa verdadeira calamidade humanitária todos os dias, não só de inundação, mas da depressão que a população mundial vem sofrendo por falta de esperança. Então eu sinto que o suplemento alimentar, que o fato de eu pegar uma moto, o fato de eu ir lá fazer um trabalho diferente, que as pessoas se sentem valorizadas, Juliano. Isso não tem preço. Isso não tem preço. Eu espero que Deus me leve um dia trabalhando. E não numa cama de hospital, mas trabalhando. Porque eu tenho a certeza que eu estou cumprindo a minha missão. Isso é propósito, isso é caridade que está na Bíblia, né? Isso é humano, salvando vidas, né? Então, assim, uma honra, meu irmão, estar do seu lado sempre. É uma honra de verdade, me emociono, aprendo muito. Tenho certeza, estou falando pela nossa equipe, Luciano, Marcelinho, Felipe, todo mundo que está, Pablo, está todo mundo aí. Tenho certeza que a gente se emociona quando a gente fala com você. É uma honra estar do seu lado. Futuro vovô Marcelo Belo, ninguém vai aguentar. É isso aí, essa é a nossa edição do Black Skull Podcast, trazendo muita informação, muito conhecimento, muito amor ao próximo aqui no nosso canal da Black Skull USA.com.br. Se aproveitou os produtos, a gente volta semana que vem com mais. Isso aí, muito obrigado, fiquem com Deus, até semana que vem. Obrigado, Marcelo. Valeu, Caveira. Caveira. Black Skull. Caveira, caveira, ideologia Black. Caveira, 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 quebrando a concorrência. A cor preta simboliza força e concentração. Ingredientes criados com toda dedicação. Crescendo e batendo metas, essa é nossa missão. Criamos a melhor creatina de toda a nação. Sempre elevamos o nível, nossos produtos nem
quem supera. Produção de alto nível, somos treinados pra essa guerra. Nosso instinto é produtivo, só vencedores aqui impera. Quem pilota tudo isso é o presidente Marcelo Bela. Cave preta, ideologia Black School. Cave preta, quebrando a concorrência. Let's go. No feeling, just results.